Bom dia aos nossos amigos comunicadores do Brasil, feras da comunicação, mundo da comunicação, jornalistas e comunicadores profissionais do Brasil, central da comunicação, defensores da Amazônia, comunicadores do estado do Pará. Tá aqui, ó, estamos em Igarapé-Mirim, tá aqui uma boa parte da nossa madeira da nossa Amazônia, passando aqui na frente da cidade de Igarapé-Mirim, aqui no estado do Pará, ó. Aí, ó, nossa madeira. Aqui o presidente da pesca do estado do Pará. Presidente, uma vergonha. Aí, é isso. Quer dizer... É uma vergonha, presidente. O pescador, o ribeirinho, está lutando para conquistar um salário mínimo por mês, pelas perdas ambientais, e você vê como degrada o Amazônia. Tá aqui, ó. O pescador está com 150 mil pescadores suspensos e cancelados. E a madeira indo embora. O governo federal não tem vergonha na cara de não olhar essa realidade. É uma contestação que eu quero fazer. Uma vergonha. Tá aí, ó. Nossa madeira indo embora, tá aqui, ó. O pessoal aqui, os pescadores aqui, tá aqui, ó. Todo mundo aqui, ó. Os pescadores, todo aqui, olha. A balsa passando aí, ó. Olha aqui, ó. Igarapé-Mirim, no estado do Pará. Tá aqui, ó. Olha a madeira lá, indo embora. Aqui, ó. Olha, açaí e a madeira indo embora, né, tio? Hein? O que é que você acha aí, tio? É muita madeira. Tá aqui outra aqui. Muita madeira, irmão? É muita madeira? Todo dia passa. Todo dia, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Todo dia passa aqui, ó. Todo dia passa. Cadê a fiscalização? Cadê o IBAMA? Cadê o IBAMA? Hein? Vamos divulgar aí, amigos comunicadores do Brasil, de todos os grupos. Para esse estado, para a Amazônia tomar vergonha na cara. O Brasil tomar vergonha na cara. Tá aqui, uma denúncia. Bom dia a todos.